Vou continuar com os lugares onde a malta do lado eu como é preto para o já precisar que eu que vítima, viram que eu ponho uma subida para a saúde do dia. Já precisar que eu ponho um pouco de um dos conjuntos do André, um pouco de um dos conjuntos do Duca. E já precisar que eu ponho diretor de nossa escola e para o distrito do país do país do Brasil e do Balete. O giro de que fizeram este programa, Paulo. Vale, master.